O norte do Paraná, uma região de terra roxa, muito fértil, era até poucas décadas uma extensa floresta. A colonização espontânea foi marcada pelo arrojo de homens saídos de Minas Gerais ou de São Paulo, que foram chegando à área de Cambará entre 1904 e 1908. Rapidamente, a faixa entre Cambará e o Rio Tibagi, uma linha que representaria o futuro percurso da ferrovia São Paulo-Paraná, foi tomada por grandes propriedades cujos donos, via de regra, as subdividiam em pequenas parcelas vendidas como lotes urbanos ou rurais. Enquanto isso, vastas áreas de terra roxa de domínio estadual, localizadas a oeste do Rio Tibagi, permaneciam praticamente inexploradas, sofrendo os efeitos de um lento e ineficaz plano de colonização do governo. Em 1920, percebia-se uma séria frustração nas expectativas de ocupação da área, em virtude da morosidade do Estado. Havia falta de continuidade, recursos financeiros limitados e uma visível inépcia oficial. O quadro, além disso, já tinha sido agravado com a deflagração da Primeira Guerra Mundial, que não apenas interrompeu o fluxo de imigrantes, como também provocou a desconfiança naqueles que já se encontravam na região. Em 1922, o governo estadual começa a conceder terras a empresas privadas de colonização, preferindo usar seus recursos na construção de escolas e estradas. Em 1924, inicia-se a história da Companhia de Terras Norte do Paraná, subsidiária da firma inglesa Paraná Plantations Ltd., que deu grande impulso ao processo desenvolvimentista na região norte. Naquele ano, atendendo a um convite do governo brasileiro, que sabia do interesse dos ingleses em abrir áreas para o cultivo de algodão no exterior, chega a Missão Montagu, chefiada por Lord Lovat, técnico em agricultura e reflorestamento. Lord Lovat ficou impressionado com a exuberância do solo norte paranaense e acabou adquirindo 2 glebas para instalar fazendas e máquinas de beneficiamento de algodão, com o apoio da Brazil Plantations Syndicate de Londres. O empreendimento fracassou devido aos preços baixos e à falta de sementes sadias no mercado, obrigando a uma mudança nos planos. Foi criada assim, em Londres, a Paraná Plantations e sua subsidiária brasileira, a Companhia de Terras Norte do Paraná, que transformaria as propriedades do empreendimento frustrado em projetos imobiliários. Já de início, a companhia concedeu todos os títulos de propriedade da terra, medida inusitada para as condições da região e mesmo no Brasil. Por isso, os conflitos entre colonos antigos e os recém-chegados praticamente não existiram na zona colonizada pelos ingleses. Porém, a grande novidade introduzida pela companhia, que lhe valeria o slogan de a mais notável obra da colonização que o Brasil já viu, foi a repartição dos terrenos em lotes relativamente pequenos. Os ingleses promoveram desta forma uma verdadeira reforma agrária, sem intervenção do Estado no norte do Paraná, oferecendo aos trabalhadores sem posses a oportunidade de adquirirem os pequenos lotes, já que as modalidades de pagamento eram adequadas às condições de cada comprador. A companhia explicitaria a sua política, favorecer e dar apoio aos pequenos fazendeiros, sem por isso deixar de levar em consideração aqueles que dispunham de maiores recursos. sistema estimulou muito a concentração da produção, principalmente cafeeira, a exploração demográfica, a expansão de núcleos urbanos e o aparecimento de classes médias rurais. O projeto de colonização, além disto, trouxe outras inovações como a propaganda em larga escala, transporte gratuito para os colonos, posse das terras em 4 anos, alguma assistência técnica e financeira, levantamento de toda a área até o mapeamento do solo em algumas zonas. Londrina surgiu em 1929 como o primeiro posto avançado deste projeto inglês. Na tarde do dia 21 de agosto de 1929, chegou a primeira expedição da Companhia de Terras Norte do Paraná ao local denominado Patrimônio Três Bocas, no qual o engenheiro Dr. Alexandre Razgulaeff fincou o primeiro marco das terras onde surgiria Londrina. O nome da cidade é uma alusão e uma homenagem às Filhas de Londres e foi feita pelo Dr. João Domingues Sampaio, um dos primeiros diretores da Companhia de Terras do Norte do Paraná. A criação do município ocorreu 5 anos mais tarde, através do decreto estadual número 2519, assinado pelo interventor Manuel Ribas em 3 de dezembro de 1934. Sua instalação foi em 10 de dezembro do mesmo ano, data em que se comemora o aniversário da cidade. O primeiro prefeito nomeado foi Joaquim Vicente de Castro. A primeira década após a fundação foi uma fase de desenvolvimento comercial. Neste período aconteceu um fortalecimento da estrutura comercial de Londrina, quando muitas empresas paulistas se instalaram na região: alimentícia, armarinhos, atacadistas. O setor industrial limitava-se a ordenar a matéria-prima regional, máquinas de café e cereais, mantendo a dependência em relação a outros centros urbanos com maior grau de industrialização. As principais realizações no final dos anos de 1940 foram a implantação de galerias pluviais, construção de escolas, elaboração do plano urbanístico, o que demonstrou uma preocupação com a ocupação do solo. Londrina, já nos anos de 1950, emergiu no cenário nacional como uma importante cidade do interior do Brasil. Neste período, apresentou considerada expansão urbana em razão da produção cafeeira no norte do Paraná, em especial na cidade de Londrina, o que levou à intensificação do setor primário de toda a região. Nesta década, a população passou de 20 mil habitantes para 75 mil, sendo que quase metade se encontrava na área rural. No final deste decênio, Londrina contava com um complexo urbano que consistia em faculdade, colégios, postos de saúde, hospitais, rádios e complexos destinados ao lazer. Nos anos de 1960 surgiram os primeiros conjuntos habitacionais que se localizavam a distância de 6 a 7 quilômetros do centro da cidade. Centros habitacionais foram edificados pela COAB, que atendiam as populações mais necessitadas da sociedade londrinense. Outro fato importante neste período foi a criação do Serviço de Comunicação Telefônica de Londrina, a Sercomtel. Em franco desenvolvimento, na década dos anos de 1970, Londrina já contava com 230 mil habitantes e uma produção agrícola voltada para o mercado externo. Nesta época, criou-se os primeiros centros industriais que visavam o incentivo e a coordenação do desenvolvimento industrial da cidade. Houve uma ampliação na prestação de serviços como educação, sistema de água e esgoto, pavimentação, energia elétrica, comunicação e a criação do Parque Arthur Thomas, a construção da nova catedral, ginásio de esportes Moringão, entre outras obras. A década dos anos de 1980 foi marcada pela fase de ação administrativa, quando o poder público demonstrou uma preocupação com o capital comercial e desenvolveu ações que incentivaram o planejamento urbano, tais como a retirada da ferrovia do centro, a criação das vias expressas norte-sul e da avenida leste-oeste, bem como a instalação do terminal urbano de transporte coletivo. Londrina se consolidou como polo regional de bens e serviços e se tornou definitivamente a terceira mais importante cidade do sul do Brasil na década dos anos de 1990, quando foi desenvolvido o primeiro plano diretor. Neste período, a cidade apresentava uma estrutura voltada para as áreas residenciais em praticamente todo o seu território, destacando a região central em razão do desenvolvimento da construção civil refletida em inúmeros edifícios de padrão médio e alto. A região norte da cidade, que nas décadas anteriores se enquadrava como região rural, revelou-se como maior área residencial da cidade, apresentando uma concentração de conjuntos habitacionais financiados pelo BNH. Década a década, verifica-se que Londrina teve um crescimento constante, consolidando-se como principal ponto de referência do norte do Paraná, bem como exercendo grande influência e atração regional. TCGL Transporte Coletivos Grande Londrina é uma empresa de transporte coletivo que atende o sistema urbano da cidade de Londrina. Ela foi fundada em 1958. Inicialmente, a empresa era conhecida como VUL, Viação Urbana Londrinense, quando era administrada sob o comando dos irmãos Lopes. Em 1978, a empresa passou a ser TCGL, Transporte Coletivo Grande Londrina, e em 1997 foi adquirida pelo Grupo Constantino, que implantou um novo modelo de gestão que é baseado em indicadores de qualidade e produtividade. Garagem e administração localizados na rua Messias Vilmar de Souza, número 756, no bairro Vila Recreio, em Londrina, no estado do Paraná, a empresa apresenta-se administrada por um time que vem dando certo desde que foi assumida pela sua atual gestão. Seus principais administradores são Gil Dalmo de Mendonça, diretor-geral, formado em Administração de Empresas pelo Instituto de Ensino Superior Senador Flacker de Santo André, São Paulo, com especialização em Gestão de Pessoas, Planejamento Estratégico e Vendas. Possui vasta experiência em instituições financeiras até assumir a direção da TCGL em 1997. José Carlos de Lima, diretor administrativo. Ele entrou na TCGL em 1996. É formado em Administração de Empresas com MBA em Administração Financeira e Auditoria. Heloísa Constantino Linhares é diretora financeira, mineira da cidade de Patrocínio. Heloísa Constantino Linhares é formada em Administração e Economia pela Universidade Estadual de Maringá e assumiu a diretoria financeira da TCGL em 2000. Daniel Martins, diretor de operações, atua na Grande Londrina desde 1994. Formado em Marketing e Propaganda e é especialista em Planejamento Estratégico pela PUC Londrina e MBA Executivo em Gestão de Negócios com foco em Transportes pela NTU em parceria com a IBMEC.